Olá, muito boa noite, bem-vindo ao programa DNA com gente que faz e acontece. Aos 70 anos, o nosso convidado de hoje é mineiro, cantor, tecladista, pianista e um grande compositor. Descobriu a música aos 3 anos de idade e aos 15 anos começou sua formação musical. Acordeon foi seu primeiro instrumento. Logo depois ganhou um piano do seu pai e nunca parou de tocar. Começou sua carreira no grupo Terço, mas foi revelado nos anos 70 pelo movimento Clube da Esquina, um dos mais importantes movimentos musicais da MPB. Fez parte também do grupo 14 Bis entre 1980 e 89, quando saiu para seguir sua carreira solo, também de grande sucesso. Ele é compositor de várias músicas consagradas no Brasil, como Todo Azul no Mar e Céu de Santo Amaro. Uma honra recebê-lo no programa DNA. Boa noite, Flávio Venturini. Boa noite, figura Paulo. Impoluta. Salve aí. Salve. Estava comentando aqui com a nossa diretora, antes de você chegar, você fez parte de uma geração aí que eu acho que foi uma safra só, né? Porque eu nunca vi tantos talentos reunidos numa... Uma difícil bagagem acontecer só, de né? novo, difícil, né? Difícil, né, cara? Raro, né? É, a música vai mudando, os meios de comunicação com a música também mudam muito. Foi uma época muito feliz, né? De muita gente boa. Boa e... né? Não só em Minas, como no Brasil. No Brasil, né? Se você olhar a geração dos grandes compositores dos anos 70. Vou entrar no seu diário de bordo aqui. Nascido em Belzonte. Nascido em Belzonte. Belzonte. Família de Bambuí, interior Bambuí? De Minas. É. Oeste de Minas. É. Quem são os pais? Hugo Venturini e Dalila Vieira Venturini. Venturini. E você herdou no DNA aí algum dote já musical, artístico, assim ou não? Olha, não tinha ninguém músico na mesmo família? Na família, assim. Ah. Eu me lembro de um irmão que tocava um violão e me deu, inclusive, um violão também. Irmão o Antônio. Mais velho. Meu pai casou duas vezes. Ele teve 4 filhos no primeiro casamento. Com a minha mãe, eu e o Cláudio Venturini, que estava no 14 Bis comigo, está lá até hoje. História. E aí, como é que foi? Estudaram juntos? Estudaram em Belo Horizonte? É, eu comecei, realmente, meu instrumento foi acordeon, primeiro, mas foi uma coisa só de primeiro instrumento, assim. É, logo que eu ganhei um piano, meu pai tinha um restaurante no centro de Belo Horizonte, tinha música ao vivo. Acho que ele me viu tocando ali de tarde, né, catando um milho ali no piano. Mas você deu um pulo aí, 3 anos não foi o acordeon que você ganhou ou brincava eu só? Eu fiquei com o acordeon, deve ter sido uns 2 anos. 2 anos. Estudando. E aí? Aí comecei a estudar piano na Fundação de Educação Artística, opa, que é uma escola legal que tem formou em Belo Horizonte. Formou muita gente. Formou, né, muita gente. E a Fundação de Educação Artística fazia o Festival de Ouro Preto. Pô, então comecei a ganhar bolsas, ir para o festival. E ao mesmo tempo acontecia o Clube da Esquina, né? Que eu conheci num festival ali na Secretaria de Saúde, hoje em Minas Centro. Poxa, mas peraí, vou chegar lá. E aí você foi se enfronhando, começando em conhecendo bar, em bar. As pessoas, tocava em bailes também. Né? Toquei num grupo de baile chamado Os Turbulentos. E aí, você tinha já uns ídolos para se inspirar? Como é que era isso? Acho que o grande lance para mim foram os Beatles. Né? Quando eu conheci os Beatles, aí eu vi que eu ia ser músico mesmo, eu queria aquilo, né? Tá, mas aí você está falando mais ou menos, aí situando, você estava na faixa de quantos anos aí, mais ou menos? Ah, 15 anos, assim, esse festival, eu tinha 20 e poucos anos, quando eu conheci o pessoal do Clube da Esquina no Festival Estudantil da Canção. Né? E mais tarde teve um outro festival, onde eu já compus a minha primeira música com o Vermelho, e mais tarde fundou o 14 Bis comigo, festival universitário, aconteceu ali na Palácio do Rádio ali, antigo, né? E daí a pouco eu fui convidado para ir para o Grupo Terço. Mas eu já tinha uma vivência com o pessoal do Clube da Esquina, né? Já tocava com Beto Guedes, já conhecia Tony Horta, Loborges. Pois é, mas e como é que se entrelaçavam uns com os outros, assim? E como é que é aí? A gente se encontrava nos bares, muito na casa do Tony Horta. Tinha uma pelada que rolava na casa do Tony Horta. Que era mais um pretexto, assim, a gente jogava aquele futebol, mas depois ia todo mundo para um quarto e tinha lá no fundo com o instrumento para mostrar a última composição, né? Bem Clube da Esquina isso, bem, né? Assim. Dubai, bairrista também. Depois minha mãe teve uma pensão ali perto do Colégio Arnaldo, onde a gente fez um estúdio também numa garagem, porque a gente não tinha carro. Aí isolamos as paredes, virou um estúdio,
E não dava... Eu acordava com o Beto Guedes tomando café com a minha mãe. Aliás, é aniversário do Beto hoje. Mas, opa, só... mas o que, que é? Mas virava à noite, uma madrugada? É, a gente ficava ali tocando, aí chegava o Toninho Horta, chegamos a fazer um show chamado Filho da Navalha. Né? Tudo muito, muito amador, né? Mas nisso o Milton já estava acontecendo no Rio de Janeiro mesmo, né? Assim, ganhando... Mas você não estava linkado com eu ele? Eu nem conhecia o Milton. Tá. Mas nesses primeiros passos seus musicais, você que já viajava e já tinha antena ligada, aí, o que você gostava de ouvir? O que te inspirava do povo mineiro, inclusive? Eu gostei de música romântica. O povo mineiro te inspirou, assim, no primeiro momento? As Minas Gerais? Ao conhecer o pessoal do Clube da Esquina, aí que eu comecei veio. A curtir a música mineira. Claro que na infância, eu gostava, minha mãe cantava modinhas mineiras, eu gostava de ouvir aquilo. Tinha disso na minha casa de Luiz Gonzaga. Eu me lembro que a Bossa Nova, quando a primeira coisa que eu ouvi de Bossa Nova me chamou muita atenção, foi a música Lobo Bobo, a primeira música que eu ouvi de Bossa Nova. Mas era tudo assim, né? O start foram os Beatles mesmo, porque aí eu fiquei louco quando eu conheci os Beatles. Comecei a... É isso. Aí, né, nos bailes, eu era o cara que cantava as músicas dos Beatles, né? Então aquilo me fez me apaixonar pela música e pelo rock. Tá. Tanto que eu gostava muito de rock progressivo, eu ouvia aquelas bandas inglesas. Genesis, Yes, tá. Né? E aí você, que era um ouvinte, uma espécie de tiete, mas e quando isso que virou a sua criação, as suas composições? Virou quando eu fui chamado para esse grupo O Terço, que havia definido essa minha música no festival, que já havia um contato, e o Sai Guarabira iam gravar um disco, o Sérgio Rodrigues havia saído, e ele perguntou ao Milton, que sem me conhecer me indicou, se ele conhecia um tecladista. Cheguei no estúdio, reencontrei o Terço, já entrei para a banda, acompanhamos o Sai Guarabira ali um tempo e o Terço seguiu com sucesso. Tá. Gravei o disco Criaturas à Noite, que é um disco histórico do rock progressivo brasileiro. Né, que é qual a música marcante aí desse primeiro? Criaturas à Noite, foi a música minha do Sá. É. Acho que foi o meu primeiro sucesso. Como é que mesmo. Dá um refrãozinho dela. Como é que é? As criaturas da noite. Maravilha. Né? Isso aí quem não lembra, né? Um vulcão. Quem não dormiu no sleeping bag nesse sonhou. Isso é do Gil, né? Essa citação. Mas e aí? Vida que segue. No texto a gente gravou dois discos. Né? Nisso eu já conheci o Milton. Mas eu tinha um trabalho também com o Beto, que era maravilhoso. Eu, o Beto e o Vermelho. E o Beto foi convidado a gravar um disco solo. O Beto ia ser do 14 Bis, na verdade, a gente estava tocando com esse sentido. Mas o Beto casou, teve um filho, vou gravar um disco solo, a gravadora chamou, a gente gravou a página do Relâmpago Elétrico, um disco maravilhoso. E nisso o Milton me chamou para... Eu já ia para o Rio, ficava na casa do Milton. Aí ele me chamou para gravar a minha música nascente minha, do Murilo Antunes. E gravou no Clube Esquina 2. Daí já excursionei com ele pelo Brasil como convidado especial. Então, apareci também como cantor, né? Assim, como compositor. Sim. A gravadora Odeon me chamou para gravar. Te agregou tudo aí, então? Juntou tudo. Eu falei, não queria gravar um disco solo agora, eu queria gravar uma banda que eu estou criando, que era o 14 Bis. Né? Tá, e como é que foi essa... você não te deu um... Você não vacilou, não, em trocar não, um grupo que você tinha? Eu tinha esse sonho da banda, acho que esse sonho vem dos Beatles, né? Claro que para mim, como... Estou achando que você reza para os Beatles, é um texto. Claro que tinha essa coisa, gravar um disco solo, não vai ser bom para mim, mas eu queria a banda. E foi ótimo, porque o 14 Bis fez muito sucesso, fui muito feliz ali, né? Viajando muito esse Brasil. Depois, sim, eu cheguei a carreira solo. Agora, o que foi o divisor de águas, assim, a composição que mais marcante para você? Acho que Nascente é a música emblemática da minha carreira, embora Espanhola seja um sucesso talvez mais popular. Popular, né? Mas o Nascente é a minha música mais gravada, tem mais de 30 gravações, inclusive fora do Brasil. Vira e mexe, trechinho, aparece... Um trechinho. Tem muita gente nova aí, ó. Né? Clareia, fantástico. Manhã, o sol vai esconder a clara estrela. Isso é lindo, né? Agora, mulheres te inspiraram assim, nesse processo? É, algumas sim, de casamentos, né? Ah, mas aí não vamos fazer aqui uma homenagem aqui à nossa diretora, Céu de Santa Amaro, né? Foi inspirado em alguém? Porque a nossa editora, que é a nossa diretora aqui, casou com essa música. E quem não casou com essa música? Eu estava vivendo uma história de amor. Você estava vivendo? Não vou dizer, né?
E acho que estava meio acabando. Quer dizer, estava naquele período que você não sabe se vai, se vai rolar, se não vai. E aí me deu aquela vontade de dizer, né, te amo. Valeu? Hein? Valeu. Deu certo. Agora, todo o Azul do Mar eu fiz para a Leia, eu sempre falo. A Leia foi, acho que, meu único casamento mesmo. Assim, a Leia é uma cineasta, fundou, inclusive, o Anima Mundi, que é um festival famoso hoje, né, internacional de animação. Começou na minha casa. Ela trabalhava com animação. E eu lembro que eu me fiz todo o Azul do Mar, num piano acústico, no Rio de Janeiro. Acordei de manhã, fui para o piano e compus a música. A letra é de Ronaldo Basso, que é um grande só poeta. Fera, né? Você teve filhos com ela? Não, não tenho filho. Você não tem Infelizmente, filho, né? A gente não teve filho. Agora, como é que você... te emocionava, te emociona ainda quando você vê os acordes aí musicais, as suas composições todas aí, muito além das montanhas, né? Muito eu vou confessar uma coisa, às vezes eu gosto de ouvir meus discos. Claro que você dá um tempo, né? Você passa um tempo sem ouvir. Mas às vezes quando eu ouço, assim, na mais de fone, com um som muito bom, assim, é legal relembrar, porque cada disco é um filho, ainda dá um trabalho fazer. As pessoas hoje fazem disco assim, na esquina, né? Assim, liga o computador, faz um disco. E a gente levava 3-4 meses para fazer um disco, às vezes. E para compor, eu estou fazendo um disco para agora, nesse momento, há 2 anos. Fora o disco que eu estou lançando, estou gravando um disco de inéditas. Tá. Que vai ser lançado ano que vem. Mas já tem quase 2 anos que eu estou fazendo. Por quê? A produção é... eu estou fazendo aos poucos, quando acontece a música. Do Contra? Esse é o novo disco. O que passa? Do Contra? O Contra é uma banda de contrabaixos mineiros, liderada pelo Neto Belotto, que é um garoto genial. Ele é contrabaixista da Filarmônica Mineira, né? E ele escreve arranjos e formou um grupo só de contrabaixos. É inusitado, né? Diferente. A banda tem, além dos contrabaixos, tem marimba, trompete, oboé, teclado, violão. E ele fez uma suíte em cima da minha música nascente, Suíte Venturini. Bacana. Me apresentou. Eu adorei e ele falou, que tal, vamos fazer um disco, um trabalho? E convidou. E aí conseguiram um apoio e fizeram esse disco, né? Que é um disco que eu canto todas as músicas. Isso foi lançado em julho, né? Foi lançado em julho agora. A gente fez um grande show juntando a orquestra do César em Minas com eles. Foi maravilhoso. Foi aqui? No César em Minas. Eu estava fora. Dia 20 de julho. Mas aqui em Belo Horizonte? Em Belo Horizonte. Belo Horizonte, tá. Quantas composições você fez? Você tem na cabeça isso? Olha, eu não tenho ideia, mas eu calculo entre 200 e 300 composições. É muita coisa, né? E tem muita coisa guardada, porque eu sempre gravei tudo que eu faço. Tá. Claro que hoje não estou numa época tão fértil como no passado. A gente não tinha celular, não tinha internet, não tinha Netflix, não tinha nada dessas distrações. Então tem muita de coisa para vir aí, então, no futuro aí, então ainda. Eu tenho muitas coisas para lançar ainda. E eu pretendo, claro, é difícil, como eu faço, eu demoro para fazer um disco, mas claro, eu vou ter que ser mais rápido, porque hoje em dia tem tanta facilidade de se lançar, né? Essa coisa do digital, você pode fazer uma música lançada num site, né, de stream. Então, eu já tenho meu disco novo, já lancei 3 músicas. Tá. E você diria que você corre hoje aí para um público mais erudito, mais elitizado do que a grande mídia divulga? Ou... Eu acho que o meu trabalho hoje tem muita relação com a música erudita. Eu tenho feito vários shows com orquestra. Minha música tem uma harmonia rica, como de todos os mineiros do Clube da Esquina, né? Então, facilita isso. A referência maior é sempre o passa pelo público. Agora, a minha música atinge vários tipos de público, né? Tem coisas mais populares, coisas bem pop, tem coisas ainda rock, né? Eu acho engraçado a renovação do público. Vai muita gente jovem no meu show e fala, pô, meu pai que apresentou a sua música, eu gosto. É legal essa renovação. Uma questão também. E como é que essa veiculação hoje da sua criação passada, presente, futuro, nós vamos falar daqui mais um pouquinho, mas dentro das rádios, de maneira em geral? Hoje tem um lobby que rola? Como é que você vê isso aí? Hoje em dia a música é muito dominada pelo comércio, né? Vamos ser claros, né? Assim, hoje em dia se faz muito sucesso à base... E para entrar nesse clube que não é da esquina, como é que é? A base de dinheiro, se faz muito sucesso hoje à base de dinheiro e buscando o dinheiro. Tá. Acho que o dinheiro faz parte do negócio. Vamos dizer assim, o artista sobrevive, né, do que
ao Félix com o seu trabalho. Mas isso te mexe com você ou não? Você acha, não, eu fiz a minha própria gravadora há bastante tempo, logo que veio a crise do disco, né? Então eu lanço meus discos, eu sou dono dos meus discos, então posso fazer o que quiser, lanço, por exemplo, no site de streaming hoje, como Spotify, Deezer, Apple Music e outros, né? E isso se tornou uma coisa legal, porque o controle é nosso. Tá, né? Tá. Você tem controle sobre a sua própria obra. Mas aí você tem que obra. Entrar dentro da parada, aí como é que é? Você tem que entrar agora, assim, nas rádios, a gente faz um trabalho de rádio, procura enviar. A gente não tem a mesma facilidade de fazer uma música tocar no rádio hoje como no passado. No passado, a gente tinha um pai que era gravadora. E hoje... Chegava hoje... lá e fazia sua música tocar. Tá. Eu falo hoje que, no passado, você entrar numa gravadora, você já era um sucesso. Tá. Hoje em dia, não. Mudou muito isso. Mudou muito. Tá. Futuro, independente do CD, você, pessoa, trabalho, como é que você vai? Eu faço muitos shows, né? Tá. E ainda pretendo fazer muitos. Mas roda acho muito? Que... Tá rodando muito? Você mas acho você tá que falando gente, que hoje mesmo dia, hoje em dia a gente também escolhe um pouco, né? Assim, tá. Eu acho que você tem que ir onde... Não como diz, só diz o Milton, aonde o povo vai... está, mas aonde você é querido, aonde é você é aceito. E como é que é o feeling para perceber isso aí? O que é? Você tem um produtor que... 45 anos de carreira, a gente sabe exatamente onde a gente é mais querido, onde a gente tem público, onde a gente é mais aceito. O feeling mesmo que tem que ter. A gente sabe isso. Tem que estar antenado dentro disso. Então a gente procura lançar nesse lugar. Eu gosto. São salas especiais mais que você vê assim, ó. Hoje em dia, de tudo, né? Hoje em dia você tem teatro, às vezes clube, e a gente recebe muitas ofertas. A gente cria certos lugares e também a gente é procurado, né? Eu tenho uma empresa, que é a Caramelo, que é gerida por uma amiga minha. E que e top. Empresária há muitos anos. E ela trabalha com isso, né? Tá. E o irmão, te segue? É Cláudio, né? O Cláudio a gente sempre acompanha. Tem uma relação musical muito boa, pessoal também. Né? Não é tão íntimo assim, né? Cada um vive a sua vida, mas a gente está sempre junto. A gente está fazendo um projeto há 5 anos, o Encontro Marcado, que é um show, eu, 14 Bis e Sai Guarabira. Em certos momentos desse show, eu estou ali no 14 Bis com a formação original, como no passado. Entendi. Né? Então a gente está sempre juntos. Bacana. Amanhã é aniversário dele. Hoje é do Beto, amanhã é aniversário do Festa Cláudio. Vida aí. Agora, os 70 anos, está bem na fita aí e tal. O que falta alcançar aí tudo aí? A gente tenta se cuidar, né? Eu tenho a sorte de não beber e não fumar, né? Nada, né? Não. Eu gosto de um vinhozinho assim, numa de festa, leve, tudo, de leve, né? Assim. E o que você atribui a esse sucesso todo da sua carreira aí? É exatamente a sua sensibilidade, a sua leitura da própria, a partir das Minas Gerais, a leitura da vida. Eu acho que eu tive O seu olhar, qual é o seu olhar assim, que te inspira aí, ser místico dentro desse processo? Eu sou ligado a várias, né, eu sou religião católica, minha família, mas eu falo que eu sou ecumênico, porque eu respeito e às vezes frequento vários tipos de, né, tendências religiosas. Entendi. Né? Isso acho que ajuda, mas eu acho que eu tive sorte de participar de uma época, como você me falou, uma geração muito rica, então eu tive uma boa escola. Eu falo que o Clube da Esquina, para mim, foi uma universidade de música. Bacana. Eu toquei com todos. Todos. Tavinho Moura, Milton Nascimento, Beto Guedes, Lobode, Toninho Horta. Para fechar esse bloco aqui, você se encontra assim ainda? Tem a gente essa se encontra confraria, pela... assim, tem uma... Pela vida, né? Pela nos vida. Shows, nos shows, bailes, assim, às nos vezes. Nos bailes da vida. Nos bailes da vida. Eu vou chamar o intervalo e a gente continua esse tá baile bom. já, logo após o intervalo comercial. Bem, quem faz e acontece aqui no DNA, hoje é o nosso Flávio Venturini, que está dando uma aula aqui de como... se inspirar e como pegar essa inspiração e fazer arte, literalmente fazendo arte. Falando em arte, tem alguém ali te dedurando ali, que você foi tenente antes. Será que a vida militar te inspirou a criar tanta coisa, você mudar de rumo aí? Eu posso dizer que foi bom para mim, que eu era um garoto muito tímido, né, muito preso em casa, né, e eu fiz o CPR. Na verdade, então eu fiz o CPR porque eu jogava futebol, entendeu? Então eu vivia o dia inteiro jogando futebol, sou americano, né?
Tá. Ninguém é perfeito, você falou, fala a verdade, você falou aqui que não dá para vibrar muito hoje com a América. Como é que hoje não está dando muitas alegrias, não, a gente espera que melhore, né? Como é que chama o seu colega ali? Está te entregando também negócio o Felipe. O Felipe, ele falou que você foi coroinha também? Fui coroinha na igreja de São José. É. Acho que minha mãe queria que eu fosse ser padre, entendeu? Mas, infelizmente, eu tive que optar. Saída pela direita. É. Aqui, quando você não está fazendo nada, o que você faz? Aliás, sua cabeça fica criando o tempo todo? Ou você tem aí uma paralisação ali, de vez em quando, a tagarelice mental atenua? É, eu gosto muito de fotografar. Ah, é? Bacana. Muito de viajar. Na Rolleiflex aí, antiga aí? Na Rolleiflex ainda? Não, hoje eu uso umas câmeras digitais. Tempo, né? Até tentei ter um estúdio de fotografia no tempo de revelar e tudo. Eu morava num sítio perto de São Paulo e montei um estúdio fotográfico daqueles que você tem que molhar. Já vi esse filme. É, mas... Hoje você mora no Rio, inclusive, né? A vida inteira agora. Morei 26 anos. 26. Morei em São Paulo, voltei a Minas, depois Rio, 26 anos. E agora? 2005, voltei para BH. Seu lugar preferido? É o Rio mesmo? É o Rio? Olha, eu gosto desses muito de ir pra Bahia. Eu tenho uma casa na Bahia, na praia, num paraíso. Opa, que espetáculo. Que praia que é lá, curiosidade. É na ilha de Tinharé, onde fica Morro de São Paulo. Morro de São Paulo, conheço, claro. É um lugar maravilhoso. Espetáculo. Então, quando Boipeba, eu quero sumir. Ali do lado. É, tudo. Do lado do Boipeba. Uhum. Quando eu quero sumir para um lugar tranquilo, eu vou para lá. Você vai para lá. É. Te inspira também, né? É bem inspirado. Fiz muitas músicas lá. Lá, tá. Mas você silencia a mente com, fazendo o quê? Se beber, você não bebe. Não, eu gosto de viajar, passear, fotografar. É uma coisa, é um hobby gosta. Meu maravilhoso. Tá. Tá. É, eu gosto de ler, mas hoje em dia o mundo... A gente vai mais para a internet do que para o livro, eu confesso. Tá. Qualidade sua, você no espelho. Que qualidade? Qualidade sua. Está aqui no espelho, aqui, o espelho. Aqui, ó. Eu te digo, mas... Nenhuma qualidade. Qual é a sua grande qualidade? Minha grande qualidade? É. Acho que é inspiração. Inspiração. Mesmo musical, eu acho que é uma qualidade. Tem defeito? Ah, com certeza. Sou lento para resolver as coisas. Tá. Né? Que legado que você deixaria aí para os seus queridos aí? Eu pretendo deixar minha obra, assim... Né? Inclusive, as que não estiverem prontas, eu falo para a minha empresária assim, ó, quando eu morrer, você vai ter que lançar muito disco meu. Porque, realmente, eu tive uma fase muito fértil. Então, tem fitas, eu sempre gravei tudo, desde o gravador de rolo, a MD, a cassete, a digital, e tudo. Então, eu tenho um trabalho que eu acho que vale a pena. Sei lá, quem sabe fazer uma fundação pequena que possa cuidar desse acervo de composições, das minhas obras... Tudo. Sem grandes assim, aspirações, mas só deixar um legado assim, musical. A viagem inesquecível. Viagem inesquecível. Eu fiz uma viagem para o Japão que foi muito legal. Há uns anos atrás, fiz uma turnê de 7 shows. Estou indo agora de novo, para novembro. Trabalhar também. Trabalhar, fazer shows. Religião, você falou que você vai de vez em quando, é isso mesmo? É, eu não frequento igreja, adoro, eu fiz uma viagem pela Europa agora, entrei em todas as igrejas, inclusive a de São Pedro, em Roma, né? Mas eu frequento Umbanda e Candomblé, Espiritismo também. Kardecista, eu sei, mas... eu vou num cara muito legal aqui em Belo Horizonte, sempre eu vou pela pessoa, não pela religião, pelo... Né? Conheço uma pessoa que eu acho interessante, que às vezes te dá umas palavras que ajudam. Né? Belo Horizonte, dentro dessa sua trajetória, sempre foi um porto seguro para você? Você vai, volta aqui, você se reabastece? Tem Eu adoro Belo Horizonte, adoro. Eu moro fora da cidade, né? Mas procuro estar. Não sou muito da noite, assim, né? mas gosto de sair às vezes. Tudo. Agora, eu tenho uma grande paixão pelo Rio. O Rio hoje é uma cidade que não dá para gostar tanto, porque está numa fase difícil. Né? Mas eu acho que morei numa época ótima no Rio. Né? E imagino que ano passado tenha sido melhor ainda, nos anos 50, 60. Tá. Né? Eu fui no Rio, minha primeira ida ao Rio foi na época da seleção brasileira chegando da Suécia, campeã. Nas minhas memórias, eu escrevo o primeiro capítulo na minha chegada ao Rio de Janeiro, vendo o céu coalhado de balões com a chegada da seleção brasileira. Ah, que bacana, bacana. Mas você diria que, por exemplo, o que você vive hoje no Rio, ou já há algum tempo, foi o que você viveu no passado, no tempo do... O que surgiu aí, a minerada, aí, essa safra boa aí,
Porque o Rio confraterniza um pouco, não? Sobretudo Laranjeiras, onde você fala que mora, tudo Botafogo. Jardim Botânico, Moreira. Jardim Botânico, desculpe. Eu acho que o Rio reuniu ali tem a música brasileira, as gravadoras, os produtores, os programas de rádio e TV. Né? Hoje São Paulo tem uma importância também, claro. Mas foi o Rio que abraçou e é o grande celeiro da música brasileira. Então foi o Rio que realmente me deu, né? Valor à minha carreira. E esse celeiro hoje do Rio de Janeiro é um grito contra o atual governo aí do Bolsonaro? Você diria ou estou errado? Você fala muito sobre política. Eu acho todos os políticos errados. Quem dizia política é o fim? Eu não vejo luz no fim do túnel. Tomara que o Brasil... acho que o brasileiro é um cara tão legal. Né? Pode aparecer um cara aí que fala, poxa... Deixa eu melhorar esse país aí um pouquinho. Quem dizia, o Brasil não está sorte. Quem quer que tinha uma música, Política é o Fim, que dizia? Um músico, Política é o Fim? Não me lembro. Eu acho que o Brasil não dá sorte, o Rio menos ainda, né? O Rio de Janeiro... O Rio só teve governador, assim, que acabaram com o Rio de Janeiro, assim, nem, o pessoal. Nem fala. Dica assim, que dica que você daria aí para quem está começando, quem está se arvorando a entrar dentro desse... É desse viés aí. Eu sempre falo que é bom estudar. De músico. Na minha época era muito difícil estudar. Eu dei sorte de ter o Clube da Esquina como escola, de ter a Fundação de Educação Artística, que era uma escola que tinha a cabeça aberta, para que um músico também quisesse seguir música popular e estudasse lá. As escolas do passado eram só conservatórios, que você tinha que estudar música clássica, só música erudita. E... hoje o cara entra na internet, ele pode se formar músico. Se ele tiver cabeça para isso, tiver talento, né? Ele pode. Então, eu acho que uma das coisas principais é estudar. E ouvir muito, né? Ouvir música boa. Né? Tá. Há quem diga que, pelo menos na minha geração, que está próxima da sua, não é o seu caso também, porque você está mais vivo do que nunca, mas que vai morrer ouvindo música de quem já morreu. Como é que você faz uma leitura disso? Os Beatles tem dois vivos ainda. Eu adoro também o Pat Metheny, que é uma banda que fez na minha cabeça demais. Assim. Conheci ele gravou uma música minha, Nascente. Bacana. Não num disco dele, num disco do Michael Brecker, com grandes músicos, Herbie Hancock e outros grandes jazz. Genial. Né? E o trabalho dele, da banda Pat Metheny Group, seguiu a minha paixão pelos Beatles. Bacana. Olha, você já pensou em morrer? Eu acho que a gente vai morrer, né, um dia. Tá. Num jazigo ali, você, se pudesse deixar escrito uma sugestão, o que, que você... Ou um pedaço de uma letra de música minha, que eu tivesse escrito, né? Porque a maioria da música são dos grandes poetas mineiros, Ronaldo Bastos, Murilo Antunes, Márcio Borges... O Ronaldo nem é mineiro, mas a gente já trouxe ele para cá. Talvez eu escrevesse assim, aqui jaz Flávio Venturini com dois Es. Para terminar aqui, quem é você no espelho aqui? Eu te dou um abraço aqui. Quem sou eu no espelho? Em um minuto aqui, o que você diria? Quem que é o Flávio Venturini? Eu falaria, pô, você é um cara legal. Cara bacana. Muito obrigado por ter vindo aí. Muito legal aí. Obrigadão. Valeu. Ele só fugiu, mas falou da...